Segunda simples, terceira reduzida, terceira simples, porque você já pega mais a prática, você vai cruzando e ele não enrosca, que de começo ele enrosca bastante, até se pegar a manha. Ó, segunda reduzida, vamos gente, vou sair de primeira, ó, primeira reduzida, primeira simples, segunda reduzida, segunda simples, terceira reduzida. Terceira simples. Quarta reduzida. Quarta simples. Entendeu? Depois que você pegou a manha, filho, já era. É o trenço.
Thank you.